Uma olhadinha aqui no produto aqui que eu comprei. Vou testar, ver se é bom mesmo. Pelo nome aqui você já deve imaginar o que deve ser, né? Um projetor. Tá uma febrezinha aí, ó. Olha que legal. Tô vendo vários vídeos dele por aí, né? Pessoal falando bem. Aí resolvi comprar. Infelizmente eu fui taxado. Ó.